queridíssima vai ser a Jéssica. Uma salva de palmas pra Jéssica. Gente, ela vem de uma família musical e está indo muito bem aqui no programa. Tá indo bem, né? E agora? Tá preparada? Tô, vamos ver o que que dá, né? Tá. Ah, Jéssica, me diga, quando o Afonso virou pra você e disse assim, Jéssica, você está classificado, o que que passou na sua cabeça? Nossa, você viu? Eu fiquei confusa, não sabia pra onde que eu ia. Verdade. E que história é essa que você não sabia que cantava, depois ficou sabendo que cantava? Eu não entendi, meu, não entendi nada. Tá tudo escrito aqui, mas eu não entendi. Explica pra gente. Olha, meu pai, como me diz, né? Já é músico, então ele tocava, eu chegava, cantava. Só que eu cantava assim, não tinha conhecimento. Sim. Cantava desafinado, mas cantava. Aí um dia numa brincadeira, numa festa que ele tava tocando, aí perguntaram se eu sabia uma música que a palavra volta. Aí eu... Volta. Aí eu falei assim, nossa, eu vou lá. Aí eu fui, aí eu cantei bem, aí até o apresentador do programa falou assim, nossa, acabamos de achar um talento aqui. Que legal, meu, que legal. É assim, do nada que acontece, né, mano? E quando você mandou o seu material aqui pro Cantando no SBT, você imaginava que ia chegar na semifinal um passo pra final? Não. Muito difícil, né? Nossa. Felicidade enorme. Bom, a Jéssica vai cantar uma música do cantor lá do sul do Brasil. Ele tá fazendo muito sucesso. É show aqui, é ali, Michel Teló. Michel Teló é cantor profissional desde os 12 anos de idade. Digo que eu não sou nada pra você. Meu coração pirou. Em todos os seus shows, ele canta, dança, toca sanfona, gaita e ainda não deixa o público ficar parado de jeito nenhum. Principalmente quando canta sucessos que estão na boca do povo, como Ei, Psyu, Beijo, Me Liga. Já tá tudo pronto, então, maestro, vamos ouvir a Jéssica cantando Ei, ei, psiu, beijo, me liga, solta o som. Ei, psiu. Catarina, sua vez. Tá preparada? Você sabe que eu tô muito calma, né, Pri? Meu Deus, ela tá muito calma e tá muito preparada.
você vê, né? Olha o tamanho. Sabe gente. Por quê? Por quê? Porque por quê? Eu tenho Deus no coração. E porque eu sei que toda essa plateia maravilhosa e toda essa galerinha de casa está torcendo por mim. Tudo bem, então. Já ficou. O que eu vou falar mais? Muito bem, Catarina. Isso aí tem Deus no coração, tá confiante. E, ó, deixa eu falar uma coisa pra você. Você ensaiou muito? Eu ensaiei. Porque precisa, porque todo mundo aqui, ó, ensaiou pra caramba. Tá todo mundo muito afinado. O que que você fez pra ensaiar? Você ficava ensaiando assim todos os dias? Quantos dias, mais ou menos? Minha mãe saía trabalhar e meu pai, eu ficava ensaiando a manhã inteira. Depois eu fazia tarefa. Verdade. É verdade. E a sua mãe, ela sempre te acompanha, né? É verdade. E o que, ela fala, o que, ela fala pra te ajudar nas suas apresentações? Ela dá algum conselho pra você? Um conselho bem legal. Ela fala que não importa ganhar, mas o que importa é você competir, você participar direitinho e não errar a música, fazer alguma coisa assim. Muito bem, adorei, viu, linda? Parabéns, arrasou. E bom, gente, a Catarina vai cantar uma música aqui, ó. Vai ter que representar, viu? Uma música de uma grande roqueira, sabe quem é? Rita Lee. A rainha do rock brasileiro começou bem comportada na música, tocando piano clássico quando era uma menina. Depois, passou por vários conjuntos na adolescência, até marcar época com Os Mutantes. Na década de 80, ela estourou nas paradas com diversos sucessos como Saúde. Catarina tá pronta, então, pra enfrentar a nossa grande semifinal aqui do Cantando no SBT. Então, com vocês no palco, Catarina cantando Saúde. Vamos lá! Falar com Pedro, meu parceiro Pedro, tudo bom? E aí, galera? Aê! Pedro Henrique, da primeira vez você cantou em dupla com o João, não é? Isso, foi com o João. João mandou muito bem, mas agora a responsabilidade é bem maior. Com certeza. Você tá sozinho, meu, tá sozinho. E aí, a perna tá tremendo, o coração tá batendo mais forte, como com é que certeza. Tá? Tá uma emoção total. Emoção total, meu Deus do céu. Ô, coisa boa. Quando você era mais novinha, assim, você já tinha essa voz forte? Já tinha um não tanto agora, mas já tinha um pouco de voz bem grossa. De homem, né? Isso mesmo. Qual o seu maior sonho? Meu maior sonho é virar cantor, certo? Então... Isso mesmo. Bom, você faz muito show. E qual música que o pessoal mais pede? Ah, toca Raul Sexta, toca... Ah, é sempre mais agitado, que eu vou cantar aqui e tal. Ah, é? Bom... Já falou que vai cantar aqui, vai arrebentar.
Vai ou não? Com certeza, vou. Com certeza. Vou fazer então, de melhor, hein, galera? Isso mesmo. Vê se ajuda. Vamos saber um pouco mais sobre a história de João Bosco e Vinícius. A dupla sertaneja João Bosco e Vinícius é realmente uma boa inspiração para os nossos participantes. Eles se conheceram em festivais de músicas quando tinham apenas 10 anos de idade. Demorou para eles se juntarem, mas quando resolveram unir as carreiras, não se separaram mais. E estão colecionando vários sucessos, como Chora Me Liga. Maestro, solta o som. Pedro cantando. Chora, me liga! Oh, meu Deus! Joga a mão lá em cima, vai! Não era pra você se apaixonar. Só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim. Você me deu nas mãos.